Boa tarde, Oineg, Débora, Fábio. Boa tarde Eu para o não. nosso ouvinte. Notícia boa de inflação, a prévia da inflação oficial do país, que é o IPCA 15, média variação de preços até o dia 15, até a metade do mês, foi abaixo do previsto, 0,13% em setembro, um número menor do que o do mês anterior, agosto, que tinha sido 0,19%, e a expectativa era de aceleração. A expectativa era que a inflação de setembro fosse maior do que a de agosto, e foi menor, sai de 0,19% para 0,13%. No acumulado em 12 meses, que é sempre uma referência de como é que está o comportamento da inflação no período de um ano, também diminui a notícia importante, 4,35%, agora está em 4,12%. Então, ela vai se afastando do limite da meta de inflação do governo, que é 4,5%. Isso é importante no momento em que o Banco Central começou a subir juro e há uma discussão qual é o tamanho desse aumento de juro, até onde o juro deve ir, com uma inflação que vem abaixo do previsto. Isso traz uma pressão menor para esse processo de alta de juros. A alimentação, por exemplo, veio estável, se esperava que houvesse um aumento por conta da seca. Então, o desempenho de alimentos não é deflacionário, como vinha acontecendo nos meses anteriores, mas é um resultado estável que vem melhor que o esperado. Uma pressão aqui que aparece é a nossa conta de luz. Isso já era previsto por conta da seca. A conta de luz, ela está mais cara, a geração de energia ficou mais cara por conta do nível de reservatórios muito baixo. O governo já tinha informado que ia cobrar mais pelo custo da energia, saindo da chamada bandeira verde para a bandeira vermelha 1, que aparece ali na nossa conta de luz. Agora, de uma maneira geral, tem muitas informações boas. Por exemplo, inflação do chamado grupo de serviços, que é comer fora de casa, ir ao médico, no salão de beleza. Essa é uma inflação que o Banco Central tem falado que essa é a que mais preocupa, porque o mercado de trabalho está muito aquecido, as pessoas estão com ganho de renda e estão consumindo mais serviços, e essa inflação ela veio zerada, chamado serviço subjacente, que é uma espécie de métrica que o Banco Central usa, que mede a relação do tipo de serviço que está relacionado com mão de obra mais cara, com salários mais caros. Então, a gente tem aí essa notícia positiva que acaba trazendo agora uma perspectiva de que o juro talvez possa subir de forma bem lenta, talvez umas duas altas esse ano, de 0,25. O juro está em 10,75, então poderia terminar o ano abaixo do previsto, aí 11,25, quem sabe abrindo espaço no ano que vem para começar a ter corte de juros. Então, a ideia é tentar ajustar um pouco o ritmo de crescimento do país, porque está acima do potencial de crescimento, segundo o Banco Central, mas talvez um ajuste mais moderado diante desse número positivo da inflação. Agora, claro, é um número só, tem que ver outros números, e o Banco Central certamente vai levar em consideração esse dado, mas vai seguir acompanhando outros números da inflação e principalmente o recado que ele tem dado sempre, que é a contribuição do governo federal segurando o ritmo de gasto público para poder também contribuir para colocar menos lenha na inflação e nesse processo aí de ciclo de alta de juros. Oi, Neg. Juliana Rosa aqui volta a conversar com a gente amanhã, aí sim, ao vivo.